A Globo exibe o filme O Último Suspiro, na temperatura máxima, deste domingo, 4, às 12h45, horário de Brasília. No dia em que um nevoeiro misterioso e mortal envolve Paris, sobreviventes se refugiam nos últimos andares e nos telhados dos prédios da capital. Sem eletricidade, comida ou água, uma pequena família tenta sobreviver a essa catástrofe, mas as horas passam, e fica evidente que eles não receberão nenhum tipo de ajuda. Para sobreviver, eles precisam deixar o local e enfrentar a terrível névoa.